autoriza o árbitro. Rolou a bola. Lembrando sempre que são 90 minutos de jogo. Se não houver decisão, prorrogação de 32 tempos de 15. E se ainda assim não houver decisão, ela parte para os pênaltis. Colou o lançamento e vem tocando. Sterling vem botando mais pressão. Não tem pressa. Fica esperando o momento certo. A ótima enfiada de bola na esquerda. Partiu pela direita. Olha o contra-ataque aí, é perigoso. Aí o lançamento mais largo. Escolou o lançamento. Sterling inverte bem a jogada, descola o lançamento, ele faz sempre bem a inversão de jogada, inverte. Aí lançamento. A posição é legal, o lance é perigoso. Apita! Final do primeiro tempo. 0 a 0. Muito bem, autoriza o árbitro. Começa o jogo. Jogo de gente grande. 0 a 0.
boa enfiada de bola. Bola desviada, vai pela linha de fundo, escanteio. Mexeu bem, né? Tá mudando, tá tentando dominar o jogo, com uma mudança tática. Tem a chance, bateu pro gol! Olha só que belíssima jogada. Outra vez errou o passe. Se arrisca até dar o lançamento. Ele fez o toque. E tome lançamento. Puxa mais atrás. Chiellini faz o lançamento. Aí lançamento. Lançamento na frente. O lançamento mais comprido. Fez a enfiada de bola na frente. Vai tentar ser mais rápido de ataque, mais objetivo. Dois na marcação dele. Fez a enfiada de bola na frente. Ele é perigoso. E vem a alteração aí. Florenzi. Aí lançamento. Lançamento na frente. E tome lançamento. Lançamento na frente. Bateu. Não quer saber de brincadeira, meteu pra frente. A bom. O centro do campo. O árbitro. Gigantes do futebol. Vamos lá pro jogo. Faz ótima inversão de jogada. Aí o lançamento. Carrega, busca jogo. Os zagueiros que não são nada íntimos da bola, do jeito que ela chega, eles batem. Mas é consciente da limitação que tem também, né? Eles não tentam ajeitar nada, né? Ele fez o toque. O lance é bater pro gol.
autoriza o árbitro. Rolou a bola. Estão tentando identificar os jogadores logo no princípio. Aí as primeiras movimentações. Lançamento na frente. O lance é bom. Chegou firme, chegou por baixo, chegou na bola. Escolou o lançamento. Partiu pela direita. Vai partir sozinho. Insiste na jogada. Marcado por dois. Já abre o espaço. Dois na marcação dele. Ele tenta bomba. Final de jogo. Papão do árbitro centro do campo. A decisão será nos pênaltis. Defesa espetacular. Que é sua!